E aí, gente, a fogueira de São João dos Lobinhos. Aí, ó. Escoteiros, né? Mas eu sou lobinho. Olha, olha. Tá bem grandinha. Bem top. Tem mais um monte de gente aqui, né? Olha lá. Gente. Quer aparecer no meu vídeo? Aqui, ó, minha amiguinha, né? Aí, olha. Quer falar alguma coisa? A bússola aí, uma malã e uma pipoca. Tem no mercado. Coma! Meu Deus! É a fogueira, o tamanhão do bagulho. Começou a queimar mais. É, do nada. Vocês gritam? Do nada tem uns negocinhos. Gente, olha o tamanho. Isso aqui é folha queimada. É folha queimada. Meu Deus, não dá nem pra segurar isso aqui. Galera do céu. Aqui meu outro amigo, João. Olha, eu preciso falar uma coisa com você. Quê? Você tá preso. Ah, Cara, você tá preso. Vem. Pode vir. não, prisão não. Esse celular não é meu, é do meu pai. Independente, irmão. Não, Você vai ser preso. não, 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 la polícia, não. Você vai ser preso. Gente, É João ordem tá do me tribunal. prendendo. Ordem do tribunal. Não. Preso. Mariana, me ajuda. Ai, não me ouviu. Vai te ajudar. Ela não me Eu falei ouviu. com ela, pra ela não te salvar. Ai, Porque... ai. Socorro! Ela tá presa, ela tá presa. Eu não filmei isso. Sim, ele. Agora? Socorro! Eu tô gravando, eu não posso mostrar a tua cara. É dois? Tu quer aparecer a tua cara? Você é o aparecer. Aqui, ó. Salve de palmas. Abre logo! Aqui dois. Meu Deus. Meu Deus. Pode ser. Eu fui preso, né, meu? Eu vou postar no YouTube. Posta lá. Valeu? Oh.